Olha, as famílias que invadiram terrenos no Jardim Cancún, na região norte, em novembro, né, do ano passado, têm 48 horas, ou seja, 2 dias, para deixarem o local. A ordem judicial foi expedida pelo juiz da 8ª Vara Civil aqui de Londrina. Eles não querem conversa com a imprensa. Os ânimos na invasão ficaram bastante agitados após a chegada do oficial de justiça, com mais um mandado de reintegração de posse. Desta vez, a ordem do juiz da 8ª Vara Civil é desocupar. São 60 lotes de 250 metros quadrados cada. Mas o levantamento feito pela assistência social, com apoio da Polícia Militar, identificou que apenas 20 famílias realmente moram aqui. Muitos ficam apenas durante o dia. Segundo o levantamento, alguns já haviam sido beneficiados com moradias em outros conjuntos da cidade. Os terrenos ocupados são particulares, pertencem a empresas que pretendiam construir imóveis populares. Os donos querem a área de volta para poder prosseguir com os empreendimentos. Já tem um levantamento pela Polícia Militar para cumprir a ordem de reintegração de posse, as necessidades, envolve aí o número de policiais no necessário, questão de transporte também, de carregadores, mas tudo isso envolve aí o dono do terreno, né, que tem que arcar com as despesas aí que for competente da parte dele. E a Polícia Militar dá o apoio ao oficial no dia do cumprimento para garantir a integridade física dele. A justiça determinou um prazo de 48 horas para que as famílias deixem o local, mas elas ignoram a ordem e continuam construindo casas por aqui. Muitos barracos se transformaram em casinhas de tijolos. Os invasores conseguiram até uma máquina para limpar os terrenos. Eles alegam que são pobres, estão desempregados e não conseguem pagar aluguel. Em novembro do ano passado, a justiça já tinha emitido um mandado de reintegração de posse. E desde então, as negociações com as famílias estão abertas. Eles usam água e luz da rede pública. Esperar, né? Esperar para ver o que vai acontecer isso na sequência. 42, 48 horas para deixarem aquele local ali. A ordem judicial cumpra-se. Não se discute.